Oi, gente, tudo bem? Então, eu queria conversar com vocês sobre o ronco. Eu descobri, quer dizer, não fui bem eu que descobri. Meu genro agora só me chama de comandante Hamilton. Eu não sei quem é comandante Hamilton, mas eu dormi com ele no mesmo quarto outro dia, eu, ele, minha filha, minha neta, e depois disso ele me chama de comandante Hamilton. A minha filha, muito sacana, ela gravou, disse que eu tô roncando. Gente, como é que eu vou arrumar um namorado desse jeito? Não consigo. Como é que eu vou dormir com um homem? Põe um ronco aí. Produção. Vai, produção. Põe um ronco. Eu botei, ó, não tá mais com barulho. Olha. Vocês estão escutando? Ó. Gente, não é possível que isso seja eu dormindo. Ouve. Põe. Agora. Olha. Gente, o que eu faço? Eu tenho uma ideia. O ideia. que eu vou fazer? Quando você for dormir com alguém, não dorme. Fica Gente, eu acordado. não posso dormir mais. Eu tenho 5,7. Como é que eu vou arrumar um namorado?